Bem-vindos ao canal Dona Violeta. O tema do vídeo de hoje é Enxerto das Violetas. Solta a vinheta. Agora eu vou pegar uma folhinha daqui. Não esquece que toda vez que você faz um corte em qualquer planta, né, é bom colocar canela. Eu fiz um cortezinho aqui, depois eu vou colocar canela. E agora eu vou pegar uma folhinha daqui. E eu vou colocar ela no mesmo tamanho, mais ou menos. É, aqui tá, eu descasquei e agora eu vou prender assim. Aí você descascou um pouco, né? É, aqui tá, eu descasquei e agora eu vou prender assim. Aí depois que amarrar, vocês colocam no substrato e não se esqueçam de umedecer o substrato, tá? Aí depois que amarrar, vocês colocam no substrato e não se esqueçam de umedecer o substrato, tá? E aí toda vez que o substrato estiver quase seco, vocês vão lá e faz a rega, né? Molha o substrato. Eu tô amarrando bem para elas ficarem bem coladinhas, né? Bem juntinhas. E vamos ver, né? Uma experiência, vamos ver se dá certo. Eu nunca fiz. E vamos ver o resultado. Depois eu venho para falar para vocês se deu certo ou não. Tava querendo dar um nó aqui, mas eu acho que eu tenho pouco barbante. Ai, gente, tá difícil. Vou deixar assim mesmo. Que vai ficar na terra mesmo, né? Acho que não vai ter problema, não. Pronto, ó, amarrei. Agora eu vou acertar aqui pra ficar igualzinho. Pronto. E agora eu vou colocar na terra. Essa terra, gente, não é terra não, tá? Eu não uso terra nas minhas violetas. Eu uso substrato para samambaia da Vitaplan. Eu vou mostrar para vocês. Quem tá vendo meu vídeo pela primeira vez, quem já é do canal sabe que eu uso substrato da Vitaplan. Mas quem é novo no canal não sabe, né? É esse substrato aqui que eu uso. Então é isso. Vocês não se esquecem de agora umedecer o substrato. E compartilhar esse vídeo. Dar o like. Se inscrever no canal. E até o próximo vídeo.